Por mais quanto tempo eu vou fazer isso? Então, o que vai ser hoje? Olha, aquilo foi legal, mas não é exatamente o que eu tô procurando no momento. Eu tenho vários outros truques, é só me dizer o que está querendo. Eu quero muita coisa. Eu só não tenho tempo pra isso agora. Olha, eu tô com um probleminha, eu preciso de ajuda. Não gostou da minha performance? Não, gostei. Eu adorei. Adorei mesmo. Eu comecei com 4 anos. Aprendi o ofício nas melhores escolas. Eu faço qualquer um e qualquer coisa. Eu aposto que sim. Eu sei todas as peças de Shakespeare de cor. Poesia, então? Você gosta? Ah, claro. Rambo, Verlaine. Difícil dizer. Tenho medo de um beijo. Como um beijo de abelha. Com isso eu sofro. A noite inteira. Tenho medo de um beijo.